Bonnie and Clyde.
social. Negro e branco tratado de igual pra igual. Boas escolas, analfabetismo inexistente, saúde em alta, bons hospitais, atendimento eficiente, mortalidade infantil há muito eliminada, pobreza não se vê, foi erradicada, criminalidade cai 90%, todos têm moradia, ninguém é um relento, policiais educados, segundo grau completo, recebem salário digno, equipamento moderno, não abusam do poder, não há brutalidade, admirados por todos da comunidade, honestidade na política, admirável, mulheres no governo, com certeza invejável, tratadas como se deve, com o respeito devido, não mais como cadelas, e sim como um indivíduo. Vários negros no Senado, trabalho reconhecido, anos de faculdade, lugar ao sol merecido. Vendemos tecnologia para o mundo todo, cientistas brasileiros sempre no topo, recebem prêmios e prêmios no exterior, criam o mais moderno computador. Aqui é nosso país, Brasil, primeiro mundo, todo mundo feliz. Esse é meu país.